Hoje é daqueles vídeos que vocês amam. Vamos falar sobre um calçado muito confortável, fashionista e que traz muita elegância. Tamanco. Mas você sabe a história do tamanco? E sabe o que de fato é tamanco, mule, babuche? Ficou curiosa? Vem comigo. O tamanco, isso mesmo, voltou com tudo. E que nome diferente, né, gente? Tamanco. Você já se perguntou de onde surgiram os tamancos? Então é o que eu vou te contar agora, antes de mostrar esses três looks incríveis que eu montei com essa belezinha aqui, mega confortável e que tem um valor super acessível para todo mundo. Bom, os primeiros relatos de tamanco se observa lá na Holanda. Sabe aquele sapatinho, gente? Todo mundo que vai para Holanda atrás, sapatinho, biquinho, assim? Isso nós chamávamos de tamanco. E ele era usado para as pessoas que trabalhavam na lavoura, para as pessoas que montavam looks incríveis, a realeza, a burguesia, porque era o calçado da época. Porém, atenção, ele era feito de madeira. E ele, de fato, cobria o pezinho, deixava ali o calcanhar mais baixo, mas cobria o calcanhar. Uma variação ao longo da história, ao longo dos tempos, nós chegamos ali em meados do século XVI, na França, onde nascem as mules. O que são as mules? São calçados, geralmente, de bico fino, mas que deixam o calcanhar todo à mostra. E que, na época, as mulheres acabavam usando em casa, por conta do conforto, a facilidade de vestir o pé. Como tudo na moda vem da França, a maior parte das tendências, imagina que rapidamente essa ideia de mules se espalhou pelo mundo todo. Ali em 1920, quando Coco Chanel vem à tona, trazendo aquela mulher empoderada para a época, uma mulher que vestia ternos, taillés, peças que originalmente eram do guarda-roupa masculino, ela também traz a mule nos pés, só que aí de uma maneira diferenciada. É uma mule que nós chamamos de slim back. Por quê? Porque é um escarpão de bico fino, muito sofisticado, um saltinho baixo, aquele chanelzinho, que muitas vezes a gente chama, com uma tira no calcanhar. Dessa maneira, criou-se o nome slim back. E hoje em dia, nós chamamos, sim, esses calçados de mule, porque ele pode ter a parte fechada dos dedinhos ou aberta. Mas antes da gente entrar nesses calçados da atualidade, eu quero chamar a atenção de vocês por um nome que eu usei muito, na verdade, eu ouvia muito quando eu era criança. Babuche. Quem aí já usou muito e se lembra desse nome babuche, gente? Aliás, já vão comentando aqui pra mim no vídeo, vai curtindo, compartilha essas dicas, que isso é muito importante aqui no meu canal do YouTube. A babuche é como se fosse um tamanco mesmo, fechada na frente, só o calcanhar aberto, porém o soloado é de madeira, muito original, como aqueles primeiros tamancos holandeses. Então a babuche tem esse solado característico de madeira e é muito prima da mule, na verdade. E hoje em dia nós não falamos muito mais babuche, né? Mas o tamanco é um nome que realmente muitas pessoas acabaram popularizando. E óbvio que hoje em dia a gente não usa mais com madeira. Aliás, eu acho que pode ser que volte, hein, gente? Nada a gente pode dizer que não vai voltar nunca mais, tá? Porque a moda é cíclica e quando a gente menos espera, pá, calçados de madeira está à tona novamente. Mas agora para 2024, né? Não dá. Então, uma alternativa a esse calçado são esses tamancos que estão super em alta agora, plataforma, e que tem também aquele estofado. Essa ideia de calçados estofados, em matela C, fofinhos mesmo, veio com tudo. Então pode ser aquele tamanco flat, com uma plataforma mais alta, aliás, é excelente esse tipo de calçado para quem tem estatura mais baixa, porque ele é confortável e bem alto. E aí te traz todo aquele estilo e conforto. Porém, eu trouxe para vocês aqui uma dica que eu acho que vocês vão amar. Esse estilo de calçado aqui, um tamanco com salto bloco mais baixinho, confortável e que, olha só, veste super bem o seu pé, gente. Isso aqui é conforto no pé, vocês não podem imaginar. E o legal é que eu vou contar um segredo para vocês. Meu dedo não é muito bonito. Não gosto muito do meu pé, mas amo ele mesmo assim. Ele não é o pé mais bonito da vida, mas eu amo, porque afinal me carrega
meu pé, meu querido pé, que me carrega para todos os lugares, enfim. Esse tipo aqui, ó, se você também não é a daquelas que tem um pé tão lindo, esse tamanco que cobre os dedinhos, ele é excelente. Esse aqui é da Boteiro, vou deixar aqui na descrição para vocês o site e o arroba deles. Aí, claro que eu montei 3 looks para você já se inspirar com esse mesmo calçado dourado. O primeiro deles, que eu achei chiquérrimo, é esse vestido maravilhoso aqui. Esse vestido é da Liz Liz, gente. E ele tá todo trabalhado nessa lese preta, com essa fita bordada, né? Que trouxe todo um charme a mais, lembrando até uma renda diferenciada. Eu coloquei acessórios dourados, dando match com a tonalidade desse meu tamanco dourado também. E repare que eu tô super confortável, com salto baixo e confortável, e super daria para eu ir num look jantar desse jeito. Na verdade, você montar o seu look com qualidade, fazer uma produção bacana, pensando em cabelo, maquiagem, acessórios, bolsa, obviamente o calçado e o look, você vai conseguir transitar em diversos ambientes. E aqui daria fácil para eu ir em qualquer festa de final de ano e um jantar importante. Agora, este mesmo tamanco também dá super para usar num dia a dia, gente. Aquele dia a dia despojado, que você vai sair com os filhos pro shopping, passear. Ah, aqui tá uma dica legal. Não me vão de salto pro shopping, hein? Principalmente se você estiver com seus filhos. Mas este saltinho, o bloco, principalmente nesse tamanco todo acolchoado, assim, fofinho para dentro, confortável, super comporta. Alguns fisioterapeutas recomendam para a coluna esse tipo de salto. Então é bem interessante para você se jogar nessa produção. Aqui eu coloquei uma calça jeans com aplicações em brilho também. Repare que na parte de cima eu coloquei uma regata com uma cor vibrante ali, bem alegre, cocão no cabelo, um brincão, tô pronta. Linda, bem vestida e confortável para o dia a dia. Gostou? Já vai comentando aqui para mim, hein? Quais desses looks você mais se identifica? Agora, este mesmo tamanco também pode ser usado numa proposta, uma alta alfaiataria, por exemplo. Eu coloquei este tamanco lindíssimo dourado com uma calça preta de alfaiataria e na parte de cima um body lindíssimo, que tem um decote V, que alonga a silhueta, que enaltece o colo, enfim. Uma proposta para um jantar super sofisticado, uma festa, mas também, se eu trocasse essa minha camisa, essa blusa, esse body dourado, e colocasse uma camisa branca, daria para eu ir para o ambiente corporativo, gente. Jogar um terno, um blazer bacana, pronto. Um tamanco que vai contigo em todas as ocasiões. No seu dia a dia, ao trabalho, ao jantar, é uma festa mais encorpada. É sobre isso. É sobre você adquirir um novo produto, seja um sapato, seja uma roupa, seja um acessório, e saber usá-lo em diversos momentos. Versatilidade. Essa é a palavra, gente. Seja uma mulher versátil. Seja uma mulher que sabe usar as suas peças em diversas ocasiões. E quando você compra um novo calçado, principalmente um tamanco metalizado, um calçado metalizado, você precisa de algumas dicas para trazer a criatividade. Eu espero ter ajudado vocês com isso, viu? E aliás, ó, se você ainda não é inscrita no meu canal, se inscreva e vá me seguir nas outras redes sociais. Tem o meu Instagram, que é @suelenarrigo, meu TikTok, o meu Threads, que também é @suelenarrigo. E lá no Pinterest tem muita dica boa para vocês também. Um beijo no seu coração e até o próximo vídeo.